Bom dia, Valdomiro. O que aconteceu com o seu cabelo? Eles me deixaram. Eles te deixaram? Ah, tá muito calor demais, eu taquei a máquina zero. Ficou bom, não ficou? Ficou diferente. Eu não posso falar que ficou bom, ficou diferente. Ficou meio assustador, né? Ficou meio assustador. Digamos se Zé Curubu pra frente. Mais ou menos, viu? É melhor não falar nada. Deixa quieto. Não me ofenda não, por favor. Não, não, não. Jamais, eu jamais vou ofender o Valdomiro. Não, mas o calor é terrível, né? Nossa senhora, olha o rapé, cabeça, cara. E aí, Valdomiro, vamos fazer o doce de abóbora hoje? Vamos nessa. Vamos nessa? Vamos. As crianças. Olha meus meninos aí, ó. Tem que tomar cuidado com eles. É mesmo, né? Eles pulam na roupa da gente. Não, para não pisar neles. Para não pisar. Valente à noite, rapaz. É. É, bom. Valente de enfrentar ou só de ficar latindo? Eles são alerta no caramba, né? Aham. Uhum. É, eles passam um mosquito aqui na frente do portão, o bichinho já tá latindo já. É bom. É bom. Isso. Não só cachorro de ataque, não, mas pelo menos avisa a gente, né? É bom, é. Escuta, a sua esposa tá em casa ou não? Tá. Mas parece que ela não quer aparecer hoje, né? Diz ela que não quer aparecer no vídeo, né? É, tá ficando estrela. Eu não sei não, acho que ela tá doente, viu? Não quer aparecer na câmera. Bom, ela disse que não vai aparecer, né? Vamos ver o quanto que ela vai aguentar, quanto tempo que ela vai aguentar sem aparecer. Ela não aguenta muito tempo, não. Rapidinho, ela dá um ela jeito. Ela quer dar uma entrevista. É, né? Ela quer aparecer. É. Ô, Valdomiro, então, você abre as portas vou entrar, da fortaleza? Vou abrir do pedação do céu? É. Que antes era um pedacinho, agora é um pedação. É, um pedação, é verdade. Tá ficando cada vez mais lindo. Letra. Olha, ele tem, né? É bom ter até uma sombrinha agora, né? É. Olha as crianças. As crianças sem vergonha. Olha o outro medroso. Olha o medroso. Nossa, o Lua é meio veaca. Olha o medroso. Ai, ai, ai. Ô, Domiro, vamos pegar as coisas. Tem muita coisa. Hã? Tem, né? Tem. Eu vou ajudar pra você lá. Eu trouxe abóbora, crocura e açúcar. Está falando bem. Tô aprendendo. Vamos visar a baiana que nós estamos chegando. Onde que nós vamos fazer, Valdomiro? Hã? Onde que nós vamos fazer aqui? É um fogão de lenha. Eu sei, mas assim, para descascar a abóbora. Mas dona Alexandrina, pode entrar na sua casa? Pode entrar, sim, senhor. Tá liberado? Tá liberado. Nossa, tá gostoso que tá quentinho perto do fogão de lenha. Nossa, tá liberado. Tá uma quentura boa. É que eu levantei cedo pra fazer almoço. Bom dia. Bom dia. Isso aqui é suco do quê? É suco de abacaxi. Eu trouxe mais abacaxi pra você, Alexandrina. Ai, que bom. Eu trouxe abacaxi e trouxe uma coisa pra adoçar a sua vida também. A minha vida tá doce, né? Já tá doce? Então vou levar de volta. Não, mas pode deixar. Pode deixar, né? Esse suquinho daqui a pouco eu vou querer, viu? Deixa eu dar pro Chico também. Ah, mas então me dá meio copo. É porque ele tá sem açúcar. Tá bom, isso tá bom, é só um gole, hein, sim. Maravilha. O Benjamin também tá querendo. Ela tá sem açúcar. Peraí, que eu vou lá com a Chico. Oi, nós vamos fazer aonde o doce que eu perguntei? Vai lavar aqui? Vai lavar aonde? Na descasca aqui, assim, na mesa mesmo. Beleza. E daí já leva fogo lá. Tá bom. Tá, só que primeiro eu vou tomar um banho que eu tava varrendo lá não, fora. Não, vai lá, eu cheguei mais cedo mesmo. É, eu vou dar uma... como é que tá isso. Não, é melhor não, porque senão o doce vai ficar muito salgado. É, não, vai ficar doce suave, não pode. Vai lá. Ó, agora eu tô com a camisa. Agora ele está novo em forma. Quem deu essa camisa pra você? Rapaz, eu não me lembro não. Mas é daquela. Lá do ganhou. Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro? É. Se eu não me engano, quem vendeu essa marca? Camisa? Hã? Quem deu a camisa? Ah, ai, é tanto presente que a gente vê. Eu não lembro. Bom, você pode agradecer, né, pessoal? É. Ah, muito obrigado. Quem deu essa camisa pra mim já sabe, é pronto, tá aqui. Já. Muito obrigado. Estão usando. Mas eu não me lembro. É muita camiseta que eu ganho, cara. Pois é. Graças a Deus. A Ana Padovani vem vindo aí. Eu falei, Ana, não me traga camiseta, vai, por favor. Ah, ela vai vir? Você não sabia? Ela falou que conversou com você. Não, ela conversou ela, comigo. Ela ficou meio... Não, ela disse que vem. Mas é por causa da... Não sei se é a sobrinha dela. Sabe? Diz que vem. Já diz operou. Ô, Alexandre, o que você achou do cabelo do Valdomiro? Ah, eu achei parecendo que...
Depois que eu a mesma coisa assim, que eu pensei, será? Não, eu falei assim, não, assim ela me... acabou de cortar com meu cabelo e me chamou de Zé Corubu. Zé Corubu. Eu falei assim, de quem preside foi que você saiu. Mas foi a mesma coisa que eu fiz. Eu não ia falar, Não, não é todo prisioneiro rapa o cabelo igual eu. Não é todo prisioneiro que é lindo. Não, antigamente é assim, saía rapar o cabelo. Hoje não existe mais. É, eu não sei. Não existe mais isso aí. É, eu vejo nos filmes. Não. É, nos filmes mas antigamente. Mas você gosta dele do mesmo jeito, né, Alê? É, mais ou menos. Mais ou menos, Alexandrina, disfarça um pouco, pelo menos, na frente da câmera. Por favor. Ai, meu Deus. Tem jeito, não? É. Bom, cortar a abóbora. Olha essa menina, olha que menina. Não, fica daquele jeito que tava bom. Daquele jeito que era bom, filha. Fica daquele jeito. Eu vou tirar as panelas daqui, né? Pra não, mas a panela não é agora ainda. Ele vai ter que cortar a abóbora. É, porque eu vou ter que parar de fazer. Então quer dizer que vai ter almoço hoje pra nós aí? Vai. Opa! Vai ter almoço chique, galinha caipira aqui. Hoje é galinha caipira? Hoje é. Já matou? Já matei. Você gosta de molho pardo? Não, né? Eu gosto do que da sua comida, Alexandrina. Se não tiver com muito sal. Vamos conversar um pouquinho com o rapaz ali, tá? Ah, o negócio da água? Vai lá. Eu não tô com pressa não, meu amigo. Não, então vai. Fica tranquilo. Vai lá, vai lá. Uma parte que viu na televisão, quero ver que televisão é essa, entendeu? Eita, convencido. O que vai ser? Arroz, feijão e galinha ou molho pardo? Arroz, feijão e galinha e salada. Oh, delícia. Eu vou fazer salada. Delícia. Deixa eu tampar metade aqui, porque tem muito fogo. Eu não posso aparecer mesmo. Mas claro que pode aparecer, Alexandrina. O povo quer você. É, é verdade. Eu, Valdomiro. É verdade. Eu pensei que você nem ia aparecer hoje. Ah, eu vou. Ah, deixa eu filmar. Deixa eu pedir pra você filmar. Deixa. As coisas da Carol, da filha da Carol. Ah, o crochê? É. Finalmente, meu Deus. Mas você traz aqui? Eu trago, deixa eu lavar minha mão. Você quer mostrar lá no quarto? Não, que eu vou trazer aqui porque é no claro. É aqui tem mais luz, é. É. Eu trago aqui que eu vou arrumar. Beleza, vou... vai lá, vai lá. Vou fazer. Aqui, ó. Aqui, tá bom? Tá bom. Aí tá bom. Deixa aí eu tá ótimo. Ver aqui que eu vou arrumar. Isso é enxoval da Alice? Aqui é o enxoval da Alice, ó, que eu tô fazendo. Olha, eu já fiz esses. Uhum. Deixa eu pôr aqui numa ordemzinha. Isso aí você faz esse a biquinho, borda, né? É, esse biquinho aqui eu que fiz, ó. Deixa eu... Isso, dá uma paradinha lá pra eu ver assim. Nossa, caprichado, hein? É. Bonitinho. Eu sei fazer, mas é que eu tenho preguiça. Ah, é? Não é bem preguiça, é que eu fui muito castigada pra fazer crochê. Ah, você aprendeu no castigo? Eu aprendi no castigo. Ah, então você fica lembrando, né? Ela não deixava eu brincar, uhum. Aí colocava, na hora de eu brincar, colocava eu pra fazer crochê. O que é isso aí, Alexandre? É fralda? É, aqui é pra pôr em cima, assim ó, quando nasce, quando o neném nasce, aí você põe o neném no colo e põe aqui. Ah, tá. É, mas antigamente não tinha fralda descartável. Então era isso era aí. Era isso aqui que usava. Mas não usava com esse enfeite? Não, né? Aí não fazia esse biquinho. Usava assim, ó. Tinha gente que usava assim, ó. Tá vendo? Uh-huh. Aqui, colocava no neném e dobrava assim, ó. Eu aqui lembro minha mãe fazendo isso. E prendia aqui com alfinete. Com alfinete, é. Você lembra desse alfinete? Eu lembro. Que era tinha que tomar bonito. Cuidado, tinha né? Tinha que tomar um cuidado, é. Né? É. Na hora de pôr pra dormir, isso, não podia pôr com uma barriguinha pra baixo, uh-huh. Entendeu? Tinha que ficar olhando se ele era bom pra não fechar. Tá, isso, é o alfinete. Pra não né? abrir. Pra não abrir, isso. Pra não abrir. Mas também tinha gente que usava assim, ó, tá vendo? Assim. E tinha gente que usava assim. A maioria das mães, hoje em dia, a mãe que quer usar, hoje em dia, elas estão querendo usar por causa do meio ambiente, porque aquela fralda não acaba. Uh-huh. Ali. E tem muita gente, muitas mães também, que não cuida assim, mesmo que quando tira da criança, joga de qualquer jeito, o cachorro rasga, fica aquela sujeira horrorosa na rua, sabe? Muito não é bem, bom. Alexandrina. Se eu tivesse um filho, eu não ia querer usar. Entendeu? Aí, ó, você pode estar usando assim, ó. Aqui você põe assim, porque eu já vi uma mãe usando assim para não usar aquela fralda lá.
a fralda descartável. Sim, sim. Entendeu? Aí pode pôr duas, uma assim na outra. É que dá dó de usar essa com esse crochêzinho, né? Não, essa daqui porque... Mas, sem... É, quando ia usar ela, não fazia o crochê. Não fazia o crochê. Não fazia o crochê. Aqui é só pra cobrir ela. Agora aqui, tá lindo. Deixa eu filmar mais de pertinho ali. Aqui é um body que ela ganhou da Alice. Ganhou da Lúcia. Ela já ganhou esse aqui, ó. Chamou o quê? Body? É. Olha, ganhou um garfo. E a colher. Isso aí foi a Lúcia de Cosnapolis. Isso. Obrigado, Lúcia. Olha aqui, ó. Ó. A Lúcia gosta muito de você, né? Aham, olha só. Ah, a isso Lúcia aí chama viu? Body? É, é. Olha, já parece com... Olha que lindo, olha. Gente, mas a menina tem que ser grande, né? Pra caber aí, né? É, mas com um aninho. Acho que antes de um aninho. E já vai usar, né? Já usa, é. E é legal que é de algodão isso aí, né? Aham, é. Legal. Aí tem esse daqui, ó. É mais ainda? É mais. São... Eu fiz 10. 10, Alexandrina? Mas por que 10? Porque precisa de muito, porque às vezes não dá tempo lavar e quando vai sair, ó. Ah, entendi. Aqui a linha. Pra mãe não ter que ficar lavando toda hora, né? Ela cai. Ela cai assim. E aqui, ó, tá vendo aqui? Essa daqui ficou mais linda por causa da cor porque da. Porque é uma cor mais escura, né? É, agora eu vou mostrar como que faz. Vamos mostrar a Alexandrina. Fazendo crochê. Crochê. Mais uma habilidade da Alexandrina. É, aqui, ó. Aí, ó. Ontem de noite eu fiquei até 2 horas da manhã fazendo. Porque eu perdi o sono, daí eu fico fazendo. Daí eu fiquei fazendo oração e fazendo crochê. Você consegue fazer isso de olho fechado, Alexandrina? De olho fechado, não. Não? Tem que olhar? Tem que olhar. A mão não sabe? A mão não sabe. Aqui, ó. Eu faço muito, eu faço toalha de mesa, eu faço tudo. Só que eu não tô com coragem de fazer, não. Eu tô precisa ter um motivo, né? Precisa. Sua netinha vai nascer, aí você fica animada. A bisneta vai nascer. Bisneta? É bisneta. Nossa, eu tô atrasado, gente. Ah. É bisneta, né? É bisneta. É. É. E aí ela vai nascer, ó. Daí eu tô fazendo. Entendeu? Aqui, ó. Ela daqui já termina. Hoje, amanhã a Ivana já leva, porque vai lavar tudo. Porque ela vai nascer o mês que vem. Mês que vem já. Já. Se Deus quiser, a Alice vai sair. Isso aqui, ó, é muito bom para as mãos. Terapia, né? É. Então, a gente se ocupar é muito legal, né? É. Você sabe que tem um rapaz aqui no banhado que ele faz. Aham. Para vender. Ele mesmo faz. Um rapaz? É. Você conhece? Não, mas eu já comprei coisa dele. Não, não conheço assim. Eu já fui lá na barraca dele e já comprei. Que legal. E eu passei e ele tava lá fazendo. É diferente o homem fazendo isso, né? É diferente, mas é bonito. É. Eu, no dia que eu vi, eu fiquei parada assim, olhando. Ele fazendo? Ele fazendo, é. O povo acha estranho, mas... O homem fazendo? É, é. Porque... Não, é que é uma atividade que você vê mais mulheres fazendo. Mais mulher fazendo, é. Aí quando mas hoje em dia, nem... Hoje em dia as mulheres não querem fazer, só as novinhas hoje em dia não querem fazer. Ah, não quer. Só as velhas. O abençoado do celular não deixa. Abençoado, né? É, o abençoado do celular não deixa. E você tá querendo botar a internet aqui, já viu, né? É, mas... Não, mas eu tô querendo pôr por causa da televisão. Pra porque quê? Eu quero assistir os vídeos. Ah, sem precisar do... Se eu quero assistir qualquer hora que eu ligar, eu quero assistir. Pode crer. É. Lá no satélite eu fazia de muitas crianças. O povo ia me pedir pra me fazer, sabe? Ah, é? É, lá no satélite eu fazia. Você tinha tempo de fazer isso, Alexandrina? Eu tenho. Quando você estava assim, com o seu Pedro ainda ou não? É, fazia. Nossa. Eu fazia muito. Você ajudava ele no bar, não? Não. Não? Nunca ajudei, não. Você não gosta de bar, né? Eu detesto. Detesto. Se for pra eu viver em bar, se for pra eu vender alguma coisa em bar, eu morro de fome, mas não quero. É. Não tenho saco pra isso. E restaurante? Também nunca trabalhei, não. Eu já cozinhei pro restaurante. Dentro do restaurante? Não, assim, eu cozinhava pra Marmitec quando eu morava em Nova Flores. Ah, é? Há um tempo atrás. Eu não sabia. É, eu já cozinhei pra Marmitec. Mas eu gostava de cozinhar, sabe? Eu gosto de cozinhar, assim. Mas hoje eu também não quero, não. É, não, é, isso aí é uma época, né? É uma época, é. Hoje você já tá rica do YouTube, já, né? Não, eu não tô rica do YouTube, não.
É que eu tô rica da minha aposentadoria. O povo tá pensando que você tá rica. Eu não tô rica pelo YouTube. É. Eu tô rica. Não tô rica também. É. Eu não enriquei. Mas você tá vivendo bem eu agora, né? Eu tô vivendo bem, graças a Deus, porque eu tenho a pensão do seu Pedro e tenho a minha aposentadoria que eu paguei a vida toda pra ter pra isso. Uhum. Pra ter isso aí. Legal. O que o Valdomiro tá fazendo lá? Nossa receita nada, né? Não sei o que ele tá fazendo. Eu vou lá ver. Com licença, vai lá, vai lá. Muito obrigado. Aqui você já filmou, né? Já filmei tudo. Então, já. Aqui agora já. Eu vou aproveitar que eu tô aqui e já vou dar o ponto final dele. Tá. Aí essa Ivana vinha. Olha que lindo. Olha. Eu adoro fazer assim quando. Quando fica pronto. Quando fica pronto, olha. É. Aqui, ó. Tá vendo? A Alexandrina não é burra, ela sabe fazer de tudo um pouquinho. É. Legal, hein? Vamos lá ver, seu Valdo. Aí, Valdomiro, vamos trabalhar hoje ou não? Vamos. Só acabar de ver que essa água vai encher aqui. Ah, você tá trazendo água mudando de lugar? Não, aqui o restante, a sobra lá, eu encho o tanquezinho lá, o calotezinho branco lá. Ah. E daí começa a derramar água. Então eu tenho que engatar lá e jogar o restante aqui. Ah, entendi. Pra não haver desperdício de água. O caminhão tava enchendo agora aqui? Tá, encheu. Ah, tá. Por isso que fica fazendo aquele encheu barulho. Encheu aqui, encheu lá. Ô Valdomiro, já que a gente tá aqui esperando, vamos. Gostoso aqui. A gente não pode descascar a abóbora aqui, olha que fresquinho. Então, mas não dá? Dá. Porque é gostoso aqui, cara. Eu vou ter que trazer uma mesa aqui. Mesa? É, para descascar a abóbora. Uma bacia não dá? Ah, você precisa estar numa altura, composição. É. Entendi. Bom, então apesar que em cima daquele banco ali dá, né? É, você que sabe. Vê se você acha que dá, então a gente faz aqui. Porque aqui tá mais fresco, cara. Nossa senhora. Lá dentro tá quente. Pelo amor de Deus. Vai cair um chuvaréu hoje, tô achando. Será? Ah, tomara que não. Então, Valdomiro, vamos falar desse doce de abóbora, né? Primeira coisa, a gente vamos falar que já fez esse doce de abóbora. Mas a situação era diferente. O Valdomiro tinha cabelo, a camiseta era outra, né? É outro cenário, é né? Outro cenário, exatamente, foi isso que eu quis dizer, é outro cenário. Mas a gente faz o doce de abóbora novo, porque você fazer uma vez só, pra pessoa ver, é uma coisa. E faz tempo que a gente fez também, né? Então vamos afirmar. Muitas pessoas, afirmar. Às vezes esse vídeo ficou esquecido lá no fundo do baú, agora vou botar ele de novo. Entendeu? Ué, mais do mesmo. É? Mais do mesmo. É. Um mas pouco a gente, diferente. A gente pode inventar um ou outro modo de fazer, coisa assim, entendeu? Então, mas falar em modo de fazer, esse jeito que você faz é diferente. Eu acho que nunca vi ninguém fazer. Você cozinha com a casca, né? Com a casca. E depois que você tira a casca. É. E você falou que aprendeu com a sua avó isso aí, não foi? Foi com a minha avó. Com a avó. Uhum. Você via ela fazendo? Doce de abóbora, doce de goiaba, uhum. Curau, pamonha. Então, só que esse doce que a gente vai fazer hoje, você vai fazer, eu vou filmar, é pra festa de reis, né? O janta de reis que vai ter do Alexandrina. Isso, vai ter uma janta de reis sábado agora, dia 18, né? É. Às 7 horas da noite, quem quiser vir. Quem não assistiu vai ter aqui em cima pra vocês clicar no link. Você vai já, não chama não, Valdomiro, pelo amor de Deus. Vai ter uma muvuca de jeito nenhum. Vai ter uma muvuca. É, e a casa aqui é pequena. E a casa é pequena. Mas explodir a casinha. Nossa senhora, explode coração. Não é que nada, quanto mais gente, melhor. Não. É, mas vai ter que ficar pra fora, Valdomiro. Não, mas porque você não vê. Só aparelhagem de som da folia, pelo amor de Deus. Se não se importar de puxar a cadeira e sentar no cacaiá, não tem problema nenhum. É. Pode vir, né? Pode vir. Ah, e traga guarda-chuva, hein? Traga guarda-chuva. E bota, porque pode ser que vai estar chovendo, cara. Ah, eu acho que não, Chico. Tomara que não. Sábado tá falando que é o dia que menos probabilidade de chuva, mas ninguém sabe, né? A chuva é só Deus que manda. Que o mundo nosso tá igual popô de criança, quando vê fez cocô, né? Como é que é? Quando vê fez cocô? É. Ah, pois é. Bom, mas tomara que não chova, que aí fica tudo mais fácil, né? É verdade. Legal. Vai facilitar muito, se não chover, né? Já terminou a sua operação já. Água doce aí? Já. Então vamos lá? Vamos. Vamos começar o doce então. Pera, Chico, deixa eu só jogar esse negócio aqui. Hoje nós vamos terminar mais magro, viu? Ah. Com certeza. O quê? Mais magro depois de terminar o doce. Isso, querendo varrer? A letra querendo varrer. Não, porque nós vamos suar muito. É mesmo, né? É. Pelo jeito. Pronto, eu já terminei, já tá ocupado aí. Legal, Ale. Tá liberada. A área já tá liberada. Aqui? Já? Vamos fazer aqui mesmo? Pode ser. Você quer fazer aí? É, vamos fazer aí, né? Você que tá acostumado com o calor já. Tá, beleza. Quer pôr o ventilador aí? Não, não precisa não. Não, por mim não precisa. Tem que ah, então, não, tá. Por mim também não.
E o ventilador faz barulho também. É. Melhor não. Deixa eu pegar. Dá interferência, né, Chico? É, dá interferência. E o Chico é um chato do caramba, bicho. Ele é, cara. Nossa senhora, nunca vi. Mas eu gosto dele mesmo. Você gosta? Eu ia perguntar como vocês aguentam um chato desse. Fazer o quê? Guarda o celular. Já guardei. Desliga a panela de pressão. Já abaixa a televisão. Agora a televisão tá baixa. Ai, ai, ai. Abóbora. Então, você vai cortar em pedaços. É. E jogar tudo na... Então, você já... É na água que você cozinha? É. Por que você já não coloca água lá pra esquentar, fio? Aproveita que tem brasa lá já. Não. Não? Bom, não sei, posso fazer isso. Pode, porque aí vai mais rápido, ó. É. Economiza lenha. Alexandre, não adianta aí. Eu já adiantei aqui. Ah, ela já pensou, né? É, já adiantei. Muito já lá. Tá quase fervendo aqui. Já tá quase fervendo? É. Ainda bem que tem alguém que pensa. Mas é muita água, né? Vai precisar muita água? É, porque é bastante abóbora, né? E cadê a panela que você vai fazer? Já coloca nela de repente, então. É, já coloca um tanto nela. Ô, Valdomiro, então, você vai jogar isso aí na água, depois você vai raspar com a colher, né, pra tirar da casca. Isso, quando entrar é mole. É. Aqui, cozinhou, aí pega a colher, tira a polpa, uh-huh. E joga direto na panela de novo. Joga na panela de novo. Põe o açúcar. Ah, já põe o açúcar direto. É, a quantidade é óleo. Aí nesse intervalo, rala o coco. Entendi. Quando ele estiver quase pronto, você já acrescenta o coco. Quase e no fim. E cabe de apurar, uh-huh. Fechado do jeito que quer. O ponto que você quiser. Sem cravo, sem canela, sem nada. Não, não. Eu nada. Não faço. O que quiser põe. O que quiser põe, põe, né? Mas eu não põe. Tá certo. E a quantidade de açúcar, Valdomiro? Ah, cara, isso aí. É a gosto. É de acordo com o ponto. Tem que chegar ao ponto, né? Ah, você vai pelo ponto, então. Você vai colocando até dar aquele brilhinho. Ih, até dar o brilho. Deu o brilho, tá bom. Tá bom. Aí chega de açúcar, senão fica enjoativo, né? Tá. Você vai colocando aos poucos o açúcar. Isso. Tá bom. Você não tem uma ideia numa base, né? Um quilo de abóbora, um quilo de açúcar, não, você não sabe, né? Ó, oh, cara, eu costumo colocar 40% de açúcar. Ah, é? É, os 40%. No total, você tá falando? É, de um quilo de abóbora. 40% então, de açúcar. Então, um quilo de abóbora para 400 gramas de açúcar. Isso. Tá. Tá? Então é bem pouco que você coloca de açúcar. É, não é muito não, você fica enjoativo. É, eu também quero comer doce de abóbora, não quero comer açúcar. Ó, eu vou dar um jeito pra galinha já. Olha lá. Elas estão bem nutridas, porque ninguém apareceu. Ah, vem vindo correndo lá embaixo. Vem vindo os cachorros também. Os cachorros podem comer também. Ah, eles estão cheios. Gente, eles estão cheios. Não, e bem tratados. Nossa. É, minhas galinhas não botam ovo, só se fuder raiva. Eles estão bem nutridos igual os donos deles. É. Ai, ninguém apareceu pra comer lá, Valdomiro. Ninguém. Já quiser passar. Vocês estão dando o quê? Milho pra eles? Milho. Só milho. Só milho. É. Milho, aí eu vou ali, arranco a torceira de capim, jogo pra eles descar. Ah. Que aqui já não tem mais, né? Aqueles capim colonial? É o braquiara mesmo. Ah, braquiara. Ah lá, agora apareceu gente pra comer ali. Apareceu uma... Mas tá comendo meio, sabe assim, que não tá disputando a comida. É. Vou jogar um lá pra ele, vai. Vai, joga lá. É. Algum chegado não. Não. Tão cheio. Isso é isso. Acho que milho é mais a comida deles, né? É. Se fosse porco, né? Ah, os porcos de comida é tudo. Valdomiro, e os projetos para o futuro? Por exemplo, na construção da casa aqui? Não, sei lá, na sua vida. Qual, o que está te mobilizando agora hoje? O que, te dá mais vontade de fazer? Ah, cara, fazer meus vídeos. É, continuar os vídeos? Continuar meus vídeos. Ah, então o povo tá tudo falando mesmo assim. É. Cadê? Não vai mais filmar? Não vai mais filmar? Então aí, ó, o Valdomiro está falando. Que vai continuar a filmar. Boa, se Deus quiser. Ô Valdomiro, então, lá fora os vídeos, na casa, então. Ah, cara, a casa aqui... Próxima etapa. Ah, eu quero fazer a escada, cara.
Ah, é a escada, isso é, já é, é. Vocês já falaram já. Segundo, eu quero rebocar pro lado de fora, toda, se Deus quiser. Rebocar a casa inteira? Vou. Rebocar toda. Você vai rebocar aquela reboco. É. Cimento, areia, cal. Por que, que você não faz um jeito assim que você coloca, em vez de colocar cal, você coloca terra? Pode colocar cal também, mas coloca terra. Já fica a pintura, cara. Você não tem nem que pintar. Fica aquela cor de terra, sabe? Mas é que o problema é que depois dá trinca, né, Chico? Não, não dá trinca, Valdomiro. Não, conversa que tem um pedreiro que sabe fazer isso aí. É só você colocar uma quantidade de terra, fica aquela cor meio amarelada, meio de terra. Aí você não precisa nem pintar, cara. É. Eu acho que fica até bonito, né? É, tem que ver se a patroa aprova e o patrão também, né? Aí eu provo qualquer coisa. Qualquer coisa não, duvido. É. Senão você não tava com a Alexandrina. Não, porque eu achei legal essa ideia aí que você fala. Sabe o que eu falei pra ele, Alexandrina? Em vez de pintar a casa por fora, coloca na massa do reboco, coloca terra. Aí já fica cor de terra a casa. Ah, é? É, não precisa pintar. Eu posso até ver pra vocês a mistura que faz, a quantidade, como é que é. Tem que ter a medida certa, né, Chico? Tem que ter a medida certa. Daí você não precisa nem pintar, fica a cor de terra a casa. Ah, é? É. Ah, quando vou rebocar. É, e aí se começar a dar sujeira, qualquer coisa... Ela tá assim, então. É, ela não tá muito bonita. Não, ela tá... Ela amadureceu demais. É. Mas ela tá bonita, só que ela amadureceu demais. Mas deu pra salvar, né? É. É que tava fechado, não dá pra ver. É. Ué. Acho que lá... Quer tomar outro banho, Valdomiro? Não. Misericórdia. Tomar outro banho então não sai, viu? É só banho, vai. É melhor tomar outro banho, então. É, não, assim. O tá na menopausa. Mas o homem tem também, sabia? Andropausa. Você tá vendo bastante televisão, hein, Alexandre? Não. Não é na televisão que você aprende isso? Não, é porque eu tive menopausa. Tá formado, né? É. Não, a mulher tem menopausa. Eu já tive, Chico. Já passou. Vamos lá? Vamos lá. Já passou essa minha fase, credo. Vamos nessa aqui. Vamos é a abóbora. Que é horrível, viu? Abóbora. É, ainda sobrou um pouco ali ainda. Vou buscar. Ai, vamos lá. E essa daqui não vai cortar? Não. A pequenininha é muita coisa, Alexandre. Ele falou que ele vai dar pra mim um pedaço dessa. Uhum. Gente, eu tô ficando com fome. Ô, louco, Chico, tem um negócio aqui pra você comer aí, velho. Eu tô vendo essa abóbora aí. Já tem tô... banana, você quer? Como? Tá vendo, Chico? Tem banana. Nossa, tem bastante banana aí, eu Chico. Como sim. Ô, você tem banana na sua casa? Não, não tenho. Então tá, eu vou arrumar umas bananas pra você. Eu aceito. Vocês estão ganhando banana, é isso? Ixi, ganhando. Graças a Deus. Muita banana. Aqui, banana sem agrotóxico. Olha. Oba! Sem agrotóxico. Bananinha. Aqui, ó. Banana vou sem água. Obrigado. De nada, estamos aqui mais. E quando você for, depois ali eu vou pegar pra você levar, porque tem bastante. Tem mais? Madurinha assim? Tá amadurecendo já. Mas com esse calor, amadurece de um dia. Rapidinho, né? Muito boa a grade ali na sua varanda. Ah, ficou ótima. Ficou ali? Ficou muito boa. De madeira. É. É. Agora que eu reparei. Agora? Ficou muito bom. Nossa, ficou, não foi? Dá até pra sentar ali nela, né? Ah, ali se sentar ali e cair lá. Não, do eu lado vou, não dá. Eu vou sentar. Ah, você sim, porque se eu sentar ali e cair lá, eu vou parar lá não. É, você tem que sentar com mais cuidado. Deus só. Que me livre que eu tenho coragem. Mas não vamos lá, não, que está com a panela no fogo lá. Né? Não, mas Deus que me livre que eu tenho coragem de sentar no negócio daqui. O que você está fazendo? Arroz aí? É. Legal. Arroz. É com banho de porco? Isso. Ah, beleza. Está fazendo direto ou porque eu tô aqui? Não, direto eu estou fazendo, porque eu tenho muita. Eu fritei uma banha de torresmo. Uhum. Entendeu? Para.
Onde você vai jogar isso? Queima no fogo? O outro ia jogar fora, hein? Cara, isso aí é um fogaréu, né? Dá um fogo legal, era bonito, Nossa, né? Nossa senhora. É porque é por causa do óleo? É, acho que é do óleo, é. Eu acho que é por causa do óleo. Assim. Bom, agora você vai ralar um pouco, né? É, vou ralar um pouco já deixa preparado, né? Deixa prontinho, né? É. Ô, Valdomiro, quer que eu faça um pouquinho pra você aí? Não. Não? Eu posso fazer, daí você fica na câmera aqui. Não, deixa que eu faço aqui. Tô com dó de você. Parece que você tá sofrendo, sabe? Como? Sofrendo, tô. É que o Valdomiro tá acostumado a ficar sentado. Ah, Alexandrina, tem uma música que um cara que você cantou pro Murilo, lembra? Ah. O cara cantou o resto daquela música. Ah, é? É, eu vou ver se tá aqui no meu celular pra mostrar pra você. Aham. Vamos ver se eu consigo mostrar. Você lembra como que era ou não? Murilo, quando você for, me escreva pelo caminho. Se não achar papel nas asas do passarinho. A pombinha voou, foi-se embora e me deixou. A pombinha voou, foi-se embora e me deixou. Aí o resto eu esqueci. Então, eu acho que ele cantou o resto. Eu vou ver se eu acho aqui no meu celular. Ah, é? Vamos ver se vai. Que engraçado! Não, ele achou um barato você cantando. E você canta afinada essa música aí. Tem umas músicas que você fica meio desafinada, mas essa você canta certinho. Ai, meu Deus do céu. Você sabe que outro dia eu lembrei uma música que a minha mãe cantava? Você lembrou? Eu lembrei. E volta e meia eu me esqueço. Eu quero lembrar de novo. Ai, sumiu de novo? Volta e me esqueço. Eita. Do nada assim eu lembrei da música que a minha mãe cantava. No celular tem um negócio que dá pra gravar, Alexandre. Uh-huh. Vou ensinar você a gravar. Uh-huh. Aí na hora que você lembrar, você grava. É. Vamos pegar o celular daqui a pouco ali? Daí, ó, eu lembrei a música que a minha mãe cantava. Olha, e aí eu esqueci, menino. Mas era sobre do o quê? Do nada, assim. Era sobre o que a música? Era quando eu vinha pra casa dela que eu ia embora, daí ela ficava cantando. Na hora de você ir embora? Na hora de eu ir embora, ai, ela ficava cantando. Ai, meu Deus. Essa é emocionante. Nossa, hein? Essa é. Eu não gosto nem de falar. Então, eu acho que é por isso que você não gosta de lembrar. Porque... Então, mas fugiu assim do... Eu tava na cachoeira. E eu lá lembrei... em São Francisco? Lá em São Francisco. Aí, já os olhinhos dela já tá até marejado. Alexandrina, seu tempero tá mais light, não tá? Tá, né? Uhum. Pô, você não deu frango pra mim? Ô, troço! Ah, tá pegando frango lá e... Eu tô achando que você tá comendo. Não. Toma aqui. Mas, põe você. Mas eu tô dizendo mesmo. O que essas bolinhas tem aqui? É ovo. Ah, é ovo? É o ovo da galinha. Com o molho pardo com ovo de galinha. Não, esse aí não é molho... Não coloquei o molho pardo, não. Esqueci. Ah, vamos pegar um pedacinho de frango. Oh, ela só que... falou do frango. Então, mas eu tô achando que você tá comendo frango. Eu falei, Chico, olha lá o frango. Ela ia me dar o golpe. Golpe. Não, mas seu tempero tá bom, que tá cada dia mais light, Alexandre. Aham. Uh-huh. Tá sem gordura. Igual você. Mas eu tô ficando light. Vamos almoçar, Valdomiro? Daqui a pouco. Tá, agora com o frango a comida ficou melhor ainda. Tá vendo aí, ó? Tô quer dormir no ponto? É, mas você tem toda a liberdade de fuçar as panelas pra ver o que tem dentro, olha. Não, mas eu esqueci do frango. Ah, tá. Daí eu vi ela pegando um negócio e falei, isso aí não tem no meu prato. Aí eu levei o frango. Isso aí não tem no meu prato. Vou lá comer, vai comendo mesmo, mano. Essa é boa, isso aí não tem no meu prato. Ó, essa é novidade. Olha aqui o tamanho. Ó o pratinho da Alexandrina. Mas ela pode, que ela acordou 5 horas da vamos manhã. Vamos comer, gente, ó. Ela acordou 5 horas da manhã. Faça na sua casa. O que você está comendo, Alexandrina? Aqui tem frango, feijão com bastante farinha. Frango o quê? Hã? Frango caipira. Caipira. Uhum. Frango caipira. Daqui da minha roca. Feijão com farinha. Uhum. Arroz. É. Salada de couve, cenoura. E tomate. E tomate. Uhum. Ó, chique. A couve é da sua horta? É.
Galinha da horta, couve da horta. Uhum. Tudo daqui da terra, do cantinho do céu. Fala, Valdomiro. Tá filmando, Valdomiro? Claro, aí eu aqui. Uhum. É nóis. Beleza? Beleza? Tá jóia. Oi, mãe. Oi, Ivana. Ah, gente, chegou a Ivana que vocês queriam tanto ver. A Ivana aqui, ó. Aqui, oi, ó. Pessoal. Cheguei. Tô viva, né? Tô viva. Ai, ai. Morrendo de calor. Nossa senhora, tá quente. Valdo, você vai descansar, fazer uma, tirar uma siesta? Vou esperar um pouquinho, dar uma mais uma esfriadinha, né, já? Ah, o doce tem que esfriar, né? Ah, você não vai pegar na mão, não? É, claro, mãos delicadas. Tudo mãos delicadas. Mas por que tem que pegar na mão? Essas mãos maleáveis minhas. Porque o jeito dele fazer, ele tem que segurar pra tirar o doce da casca. O doce não, a abóbora da casca. Ah, tá. Ele faz ao contrário. Ah, tá. A abóbora dele ensinou errado. Alexandrina, ninguém casca. Pediu o palpite seu. Aí a proteína da casca vai chique, passar, né? pra polpa. Fala aí, Alexandrina, vai, dá palpite, vai. Não. Quer que fique pra cadeira? Eu falei assim. Tá dando refresco? Só ela, vai. Daí o Chico falou assim: ninguém pediu seu palpite, o povo vai te xingar, Chico. Mas o povo já me xinga. Agora eu tô livre pra palpitar, porque eles já me xingam tanto. Esse que é o segredo. Oi, gente, não xinga o Chico. Pode xingar. Ivana, chegou na hora da bolsa, Ivana. Cheguei, isso? Já quer almoçar? Vou respirar um pouquinho. É. Respirar, né? Depois eu almoço. Vou comer uma bananinha? Vamos ver se não tá frio isso aqui já. Vou enfiar minha mão aqui dentro. Deixa eu ver. Nossa, tá quente. Eu jogava fora essa água e deixava sem água, não sei porquê. O Benjamin tá comendo daí rápido. Eu tenho a impressão que se deixar com água, ele demora mais tempo pra esfriar. Uhum. Porque quanto maior a massa, mais conserva a temperatura. Uhum. O Rodoninho tá bonzinho, tá escutando meu palpite. Não, mas tá certo. Não tá? Oh, claro que tá certo. Que o seu doce de abóbora, quando você fazia pra vender, foi o melhor que eu já comi. É mesmo? Foi. Mas ele não acabou, não? Agora ainda tá pelando. Pelando? Tá quente ainda? Não, tá morno. Tá quente. Queimou sua língua? Impossível, ficou 15 minutos no congelador agora. É que ela pegou do fundo. Pode ser. Eu peguei do que tava em cima. Ah! Então, espera um pouquinho que ele esfria. Gente, eu não sei o que faz, que o Valdomiro faz, mas o doce dele, da outra vez que eu comi, foi o melhor que eu comi. Como é que agora? Tá bom, tá gostoso. Não tá igual? Tá bom também. Quer comer? Deixa eu comer. Olha lá, pega um pouco pra você também. Só quero um pouquinho, porque tá quente. Valdomiro, parabéns. Eu não sei se tem a ver o fato de você... Valdomiro, parabéns. Tá uma delícia. Obrigado. Fiquei na sua frente? Ficou, mas não tem problema. Ainda aparece um pouco. Eu não sei se tem a ver o processo que você faz. Eu acho que Não tá gostoso? Uhum. Fica gostoso. Aquele aqui tá quente. Mas eu não tenho aqui quente. Tá quente. Você vai pelo paladar, não pelo... Não,
É que na verdade, frio era melhor. Elas queriam comer um sorvete de abóbora, elas estão comendo. Ah, tá, é diferente. É, por isso, é doce, tá, não é sorvete. É. Não, mas dá pra sentir que tá muito gostoso. Tá muito gostoso. Não tá gostoso? Muito. Parabéns, Alexandrina, você acertou. Casou com um marido que sabe fazer doce de abóbora. Oh. Não. Olha, gente. Além de falar abóbora, ele sabe fazer um doce de abóbora. Ele fala mais abóbora do que o que faz o doce. Nossa senhora, que isso, Alexandrina. Derrubou, hein? Não. Alexandrina, agora eu quero ver você dar os abraços. Com essa cara de sono. Não, eu quero saber o seguinte, qual que é a nota aí desse doce que eu acabei de fazer? Ah, meu, nem precisa. 10, né, bicho? Vai lá experimentar, você não quer experimentar? Eu quero. Vai lá. Tá quente. Vou experimentar aqui mesmo. Só um pedacinho, só, porque eu acabei de almoçar. Tá bom, né? Tá com gosto da sua avó? Você lembra da sua avó? Lembro, claro. Legal. Tá ótimo, ficou muito bom. Do jeito que a minha avó fazia. Uhum. Eu não vou ficar falando muito, não, porque senão ela fala assim, cara, gabando tudo o que ele faz, mas ficou muito bom. Não, mas então você vai ter que falar aquela frase lá. Está passa uma... na sua casa, você não, vai não. Adorar. Está uma delícia, tem que falar, está uma delícia. Está uma delícia. Nota passa 10 pra sua... mim, pronto, acabou. Tá, eu que vou ter que falar, Valdomiro, bota aqui, gente. Está muito bom. Ah. Gente, esse doce está uma delícia. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Aê, é assim que tem que falar, Valdomiro. Obrigado! É, com energia. Mas eu não posso falar assim, não. Tava falando assim, mas é não. Ele que fez? Não, mas três pessoas falando que tá bom, né? Eles são bem que não, você não tá mentindo. Tá muito bom, gente. Tá bom, tá? Isso tá aí. Muito bom. Valdomiro, você está de parabéns. Uau! E um doce de... Abóbora. Com coco ralado. Com coco ralado, tá uma delícia. Esse doce vai ser pra festa de Santo Reis. Viva Santo Reis! Viva Santo Reis! Viva Valdomiro! Viva! Oi. Abraço! Um vamos abraço! Lá. Vamos lá, vamos lá! Feliz Natal? É. Bom, mas isso aqui, olha, tem uma fila de presentes e coisas pra nós falar, né? É. Eu acho que... Onde é que é pra depois? É, deixa pra depois. Vamos falar sobre o que a gente fez hoje aqui. Tá bom. Bom, gente, vocês queriam a Alexandrina. Alexandrina está, está aqui. O Valdomiro está aqui. O Valdomiro está aqui. E o Chico Abelha está aqui. Também. Cá estamos. E a gente fez hoje um doce de abóbora, que é para a janta de reis da Alexandrina e do Valdomiro, que vai vir aqui no sábado, né? É. E aí... Já tá bruco. Não. O que é isso, gente? Isso aqui é as é a presentes? Carta da... Bom, gente, nós ganhamos um monte de presente. É dessa, né? Apesar de o Chico Abelha não gostar de ganhar presente, o povo continua mandando. Né? Então a gente vai ter que agradecer, porque fica feio a gente receber e não agradecer. Que eu falo primeiro aqui? Qual que é? Você fala desse daqui primeiro. Desse aqui? É. Mas o que que é? Aqui é o cartão de Natal que o Flávio mandou junto com a Sagrada com Família. Com a Sagrada Família, então. Ó, gente, eu ganhei a Sagrada Família que o Flávio mandou pra mim. Flávio, Deus te abençoe e te dê muita saúde. E muito obrigado por essa Sagrada Família que você mandou. Que ela abençoe a minha casa e a sua também. Legal. Ó, agora eu vou ler o cartão que o Flávio mandou. Alexandrina e Valdomiro, que Jesus, Maria e José protejam e iluminem sempre a vida, a saúde e o grande trabalho de vocês de levar alegria a tantos lares brasileiros através de seus vídeos. Um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Oh, obrigado, Flávio. Obrigado. Viu? Vocês não podem parar de fazer vídeos. Não pode, não, né, podemos, gente? É. Não podemos parar. Sagrada Família. A Sagrada Família. Agora tem essa outra que foi... Que mandou essas duas coisas? Que mandou essas duas coisas aqui, isso olha. Aqui é de cobrir aqui liquidificador. É de cobrir o liquidificador, um vestidinho liquidificador e o pano de prato. Muito lindo o pano de prato. Vamos ver quem foi que mandou. Beijos de sua fã do canal Receita da Lia, que mandou. Deve ser a Lia, né? É. Então, a Lia, ela mandou uma carta enorme e eu vou tentar ler uns pedaços mais interessantes aqui. Aqui é uma lembrança para vocês com muito carinho, feito por mim mesma, ela que fez. Que linda. Obrigado, Lia. Do interior do Paraná. Ela assiste vocês e quando Chico Abelha gravava com vocês a sua viagem para a Bahia. Olha e só. Também seu carinho por tudo que você faz.
Tarará, tarará, tarará. Então aqui é uma capa de liquidificador e uma toalhinha para o seu fogão, a toalhinha. Ah, obrigado. Colocar... Mas eu não sei se ela vai usar, porque o fogão dela está sempre em uso, né? Então... Não, mas eu fecho. Ah, de noite ele. Você fecha. Eu não. Fecho ele e põe a toalhinha. E cobre, ele pode sentir um frio. Ele é. Quando o fogão do Lê estiver funcionando, uhum. Ela usa a toalhinha no fogão a gás. Mas é assim, né? Ah, boa ideia. É, Valdomiro. Pode crer. Cara, Valdomiro tem umas ótimas. Se tiver o WhatsApp, entre em contato comigo. Não tenho WhatsApp. Não tenho. A Alexandrina não quer o WhatsApp. Ela quer só conversar pelo telefone. Beijos de sua fã do canal Receita da Lia. Muito sucesso e que Deus abençoe você, Valdomiro, e os cachorrinhos. Ah, obrigado. Obrigado. Um abraço. Obrigado, Lia. Que Deus te abençoe e te proteja muito também. Ok. Bom, agora é daquela senhora de Cosmópolis, né? A Lúcia de Cosmópolis. Que mandou. É. Lúcia, obrigado. Isso aqui é um vaso de flores que é pra Adriana, né? É. Eu vou entregar pra Adriana. Obrigado, viu? Arigato gozaimasu. Oh. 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 Bom, e agora o Chico Abelha sempre ganha uma camiseta. Será que você tem? Opa! Ah! Ah, olha o que ele escreveu! Quem? Tá filmando, Chico? Ah, Lúcia! Ai, que da hora! Ó, Lúcia, essa aqui, ó, você acertou na mosca, Lúcia. Gostei, ai, ó. Ai, que da hora! Lúcia, valeu, valeu, valeu. Que ela dá em você, tá daí? Vai dar, eu vou botar agora. Eu vou botar agora. E você não falou isso hoje pra mim, né, Alexandre? Não, mas eu não abri. Não! Ah, tá. Mas hoje que... Durante o vídeo, mas você... Mas era o Valdomiro que tinha verdade, que falar. É, tá filmando, Chico? Ah, legal. Ai, que da hora! Mas ela não tá apertada pra você? Não, tá bom. Eu achei que é esbelto. É que eu engordei um pouquinho ultimamente. Ai, ela tá filmando, Chico. Tá filmando, Chico? Lúcia, Rogério, obrigado, viu? Que da hora. Gostei dessa. Gostei muito, ó. Ô, Alexandrina, então, eu tinha falado pra você... Ah, não, peraí, tem mais coisa. Isso aqui é um pano de... uma folhinha que a gente ganhou na última vez que eu estive aqui. Eu não sei quem é, então eu tenho que agradecer também. Chico Abelha, quem que fala aqui? Não falou o nome. Gente, mas olha, foi um rapaz que mandou? Não sei, você que me deu da última vez e ficou guardado aqui pra mim essa folhinha. E aqui, mas não fala o nome. Chico, todos os vídeos que eu vejo, sinto que você gosta de... Não foi aquele menino que parou no carro? Foi. Ah, legal, eu esqueci o nome. Ah, ele tem Parkinson, gente. É. Desculpa, ele tem Parkinson, por isso que a letra dele tá... mas dá pra ler. É. Cara, obrigado, eu não lembro seu nome. Valeu, obrigado. Eu sabia que eu tinha que agradecer isso aqui pra você, porque você veio aqui no nosso portão. Que Deus lhe dê saúde. E a gente tava de ele saída. Ele trouxe lenha pra gente? Ele trouxe lenha. Trouxe um monte de lenha no carro e tal. Legal. É. Um monte de lenha. Obrigado, bela, cara. Que vai servir muita sementinha aqui em casa. Muito obrigado. Obrigado. Alexandrina, isso aqui é pra adoçar a sua vida. É um melado que o seu Galvão faz, seu vizinho aqui. Ah, tá. Tá? Uhum. Diz ele que não é pra guardar na geladeira. Ah, tá, tá bom, tá bem. Não, não abuse, use com moderação. Ah, beleza. Isso aqui engorda, tá bom? Ah, eu gosto de melado com farinha. Ixi. Não sei se você deu um bom presente pra eu ela. Eu gosto que assim, com um pouquinho, com farinha. Isso aqui, Alexandrina, se você tiver algum problema de pele... É um sabão de cinza. Que a dona Cida faz? Não, esse é da Penha, lá de Brasópolis. Ah, tá. Eu trouxe lá de Brasópolis. E experimenta você usar pra você ver. Uh-huh. Agora, ele é meio mole, tá vendo assim? É, mas põe numa meia. Então, na meia, eu não gosto muito de botar na meia, eu prefiro colocar num potinho de margarina. Ah, tá. Uh-huh. E aí você pega só o que você precisa lá. Ah, tá bom. E tampa tá pra não cair água em cima. Beleza. Penha, seu sabão vai pra Alexandrina, ó. Obrigado, Penha. De uma pessoa importante para outra. Oi, menino, vai também. É? É verdade. Bom, é isso aí, gente. Antes da chuva, vamos ver se a gente dá os abraços? Vamos. Maria Aparecida Pedro da Paraíba. Um abraço. Tô gostando da energia. Maria de Souza Silva de Belo Oriente, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Cristina Gutierrez de Osasco, São Paulo. Um abraço. Kelly de Jataí, Goiás. Um abraço. Abraço. Nando Nunes, da Cidade das Sogras, Paraná. Cidade das Sogras? Tem isso? Nossa, sogra. Não sabia. Deve ter. Nossa, nem eu. Será que eu escrevi errado? Ou eu ele? Não duvido de mais nada. Um abraço. Então, Cidade das Sogras. Um abraço. Marli Pereira, de Anápolis, Goiás. Um abraço. Dona Ana, avó do Rodrigo, que nos assiste lá de Matão, São Paulo. Um abraço. Abraço. Tânia Cristina, de Aparecida, de Goiânia, Goiás. Um abraço. Abraço.
Márcia e Silvio Ângelo de Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Abraço. Vânia de Castro de Salvador, Bahia. Abraço. Adriana Muscope de Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Abraço. Ângela Queiroz de Sertânia, Pernambuco. Abraço. Vicentina e sua filha Angélica de Ribeirão Claro, Paraná. Abraço. Lúcia Arantes de Araçatuba, São Paulo. Abraço. Toninho e Terezinha de Lagoa Dourada, Minas Gerais. Abraço. Simone do Jardim Danfer, São Paulo. Abraço. Alessandra e Edivaldo de Franca, São Paulo. Abraço. Vânia Becker de Presidente Venceslau, São Paulo. Abraço. Fátima Freire de Sobral, Ceará. Abraço. Breno Siqueira de Pelotas, Rio Grande do Sul. Abraço. Gilberto Betão de Usina, de Minas Gerais, que assiste todos os nossos vídeos. Abraço. Abraço. Ao vento, gente. Marinese Dona Cleusa de Bom Sucesso, Minas Gerais. Abraço. Sandra Mar de Bom Jardim, de Minas Gerais. Abraço. Rejane Nunes de Vacaria, Rio Grande do Sul. Abraço. Gerson Teodoro de Itaquaquecetuba, São Paulo. Abraço. Dona Maria e seu Valdo de Santa Maria, São Mateus, Espírito Santo. Abraço. Gorete e Roberto, que estão morando em Lisboa, Portugal. Abraço. Nilson de Campinas. Abraço. Arlete e Valdenir de Curitiba, Paraná. Abraço. Neiva, que nos assiste lá da Suíça. Abraço, Neiva. Mercedes Campinas. Abraço. Valdenir e sua esposa Arlete de Colombo, Paraná. Abraço. Elane de Caieira, São Paulo e o pessoal do Dunamis Empório Natural. Abraço. Mara Lúcia de Campo do Goitacazes, Rio de Janeiro. Abraço. Maria Carvalho de Jacobina, Paraná. Abraço. Jacobina, Bahia, desculpa. Consuede Nilson e Maria da Rosa de Natal, Rio Grande do Norte. Abraço. Leidimar Moraes e sua esposa Dona Jane de São Francisco do Oeste, Rio Grande do Norte. Um abraço. E a Dona Luzinete Pereira, um abraço especial. Luzinete Pereira da Silva, um abraço especial, porque ela nos assiste lá de Santo André e diz que ela pede para a filha o tempo inteiro para nos assistir. Ela fez 80 anos no dia 10 de janeiro. Pediu pra gente mandar um abraço especial. Um abraço, Dona Luzinete. Com muita saúde, Dona Luzinete. Que Deus te abençoe. Amém. muito. E como que é o nome daquela senhora? De quem? Aquela que estava em São Francisco Xavier, como é que é o nome? Ah, Dona Emília. Dona Emília, um abraço. Pra Dona Emília. Dona Emília, São Francisco Xavier. Abraço no coração do senhor, toda e um abraço. Sua família, viu? Dona Emília. O pessoal que não recebeu abraço, sintam-se abraçados. Sintam-se abraçados por nós tudo. A gente continua mandando a nossa boa energia para vocês. E a gente vai fazer vídeo quando der. Tá bom? Tá bom. Assim, né? Combinado? É assim, combinado. Quando der, a gente faz. Porque a gente tá ficando velho, a gente tá ficando cansado. Ou meio caduco. Esquece aí, marcou a gravação e não aparece, né? É. Mas, gente. E agora que tá vindo o chuvão. E o pessoal que assiste o programa do Chico e assiste o programa da Alexandrina, não se esqueça, assista o canal da Alexandrina. Isso, também. Assista o canal da Alexandrina, que vai continuar. Compartilhe nossos vídeos e acione o sininho, né? Inscreva-se e acione o sininho. Inscreva-se e acione o sininho. E assista o vídeo até o final. Muito obrigado. O Valdomiro vai continuar gravando com a Alexandrina. Isso é importante Deus vocês quiser. Saberem. Deus tá bom, quiser. Gente? Depois do dia 3, que o Benjamin tá aqui ainda, viu, gente? Vai continuar, né? E se Deus quiser, em nome de Jesus. Beleza. Deus vai dar saúde para nós e para todos que vão assistir a gente. Gente, eu agradeço de coração a cada um de vocês que nos assiste, que compartilha nossos vídeos. Isso. E assim, vocês percebam que muito que a gente faz aqui, que às vezes as pessoas levam ao pé da letra, levam a sério, mas é uma grande brincadeira, né? Que é tudo porque a gente é muito descontraído e a gente gosta de brincar, a gente gosta de levar a vida assim. Então, assim, quando eu falo mal da Alexandrina... mas ele fala na cara. Não é porque ela merece. Eu falo na cara, é isso aí. Mas é porque eu gosto muito dela e gosto muito do Valdomiro. Muito obrigado, Chico. Obrigado. Gente, tchau, gente. Beijo pra vocês. Nós a Ivana tamo, tá aqui. Tamo junto em 2020. Senta aí, Ivana. Com certeza. Nossa, menina. Vai. Antes da chuva. Olha cá, gente. Oi, gente. A Ivana que vocês estavam pedindo, hoje ela veio. Ela veio, tá aqui, né? Ó.
Legal. Graças a Deus, são e salve. Dá um abraço a vocês todos aí, vai. Um abraço. Aí, aí. Um abraço pra todos vocês. Vai. Beleza. Ah, é, mas eu acho que eu vou esperar pra ir embora antes, né? Não vou querer sair agora, não.